Salve galera, trazendo o Block Gate aqui no canal, de novo. Só que dessa vez eu vou jogar ele na horizontal, beleza? Tô entendendo. Nossa! Meu Deus. Aqui, aí. Tá. Entendendo. Foi. Alguns foram. Outros não. Alguns foram notificados. Ó. Consegui ganhar uma estrelinha, hein? Salve especial pra máquina, hein? Máquina Interactive LTDA. Boa. Boa, moleque. Ai. Tá bom, né? Foi. O caminhãozinho foi. Boa. Ah. Não foi. Um minuto. Nossa. Mas beleza. Ó, passaram alguns, hein? Alguns passaram, eu vi. Passou mais um. Não passou. Não passou de novo. Ah, belezinha. Ó, o caminhãozinho rosa passou. Deixa eu ver quanto tempo de gravação já. Um minuto.